E vamos de escovação perfeita com o secador Vortex da MQ e também a escova da MQ térmica, que é uma escova ótima para fazer aquela escova modelada que a gente gosta, fazer aquela escova que a cliente ama, que vira para fora. Ele é um secador bem potente, eu uso ele no 220, todos os meus secadores eu uso no 220. Mas, gente, é surreal de leve esse secador. É maravilhoso. Temos cupom de desconto MQ Sheila 10 no site oficial da MQ Hair. Beijos!